O processo da formação da Comuna da Terra, da Cooperativa Comuna da Terra, iniciou quando foi feito o assentamento aqui em Mário Lago, na região de Ribeirão Preto. Aqui foi feito um assentamento preocupado com a questão ambiental, então tem 35% de área de reserva, né? Então tem essa preocupação de estar reflorestando essas áreas. E os lotes são pequenos, 1,5 hectare, mas todo mundo preocupado com essa questão ambiental, então fazendo um sistema de SAF nos lotes. A partir de 2012, 2013, apoiado por alguns projetos da iniciativa governamentais, a gente tem implantado SAFs nos lotes e nas áreas de reserva. A partir daí, a gente formou um grupo de 80 famílias que, plantando área SAF nessas áreas, a gente conseguiu formar um coletivo de comercialização também, que hoje que faz parte da Comuna da Terra, né? Então, tem uns 20 produtores hoje que comercializa coletivamente toda a produção do sistema agroflorestal, no sistema de cestas agroflorestais, no sistema de ponto de venda e em cima de feiras também. Então a gente junta toda a produção desses cooperados, faz uma separação, uma seleção, monta a cesta e faz as entregas também, nos pontos onde vai ser vendido também. Isso fez com que muitas famílias possam viver, aqui da terra. E a proposta cooperativa também é fazer compras coletivas para que possa viabilizar tanto a venda como a compra, dos produtos para os cooperados também. Estamos construindo várias estruturas, barracões e outros sistemas para melhoramento e processamento dos produtos, né? Que aí vai dar mais renda para os cooperados. Uma honra para São Paulo, para o governo do estado, recepcionar a Terceira Feira Nacional da Reforma Agrária e expor para todo o Brasil toda a produção fruto dos assentamentos e da política de reforma agrária em todo o Brasil. O fortalecimento da agricultura de interesse social, da agricultura familiar, a produção agrícola sem o emprego dos agrotóxicos, essa ideia e esta causa é também defendida por todos nós. E por isso os paulistas têm um enorme orgulho, uma enorme satisfação de abrigar essa Terceira Feira Nacional, que agora passa a fazer parte do nosso calendário e também é acessível a todos os parques e unidades de conservação do Governo do Estado de São Paulo aqui no nosso território.